포장지 좀 혹시 Então, Rosa, tu viu claramente o que que tu viu? Eu escutei. Senta, senta. Eu vi uma mulher. Peraí. Cabelo dela ali, ó. Essa luz tá forte. Ah, peraí. Eu vi uma mulher, cabeça passando naquelas florestas ali. Aqui, né? Uhum. Naquela, na janela, né? Uhum. Pois é. Até porque eu pedi, tu disse que ia lá, que eu pensei, que vai ver que aquela senhora que estava lá no fundo. Aham. Uhum. Não, eu fui lá e não tinha ninguém lá fora. E a gente escuta quando abre o portão. Sim. Que o portão tá chaveado e os outros também. Pois é, isso. Eu vi nitidamente. Senta, senta. É. Tomara que tenha gravado. Não, gravou. Aquela outra câmera pra... É. Interessante, e antes disso, né, João, tu viu que eu te falei, eles mandaram esperar um pouquinho. É. Eu acho que é a mulher que anda por aí, viu, João? A mãe, né? A mãe. Porque a mãe levou, não levou a lembrança dos filhos mortos, ela levou a lembrança dos filhos brigando. Hein, amiga? Você levou a lembrança dos filhos brigando, é? Não é fácil. Querem se comunicar, tem algum recado, isso já está ajudando vocês. Eu estou conversando com vocês, está ajudando vocês? Gostaria que vocês dessem uma resposta. Claramente, Rosa. Eu vi, nítida. Foi tão nítido que eu pensei que alguém entrou. Que era uma pessoa. Que era uma mulher. Senta, senta. Vê? Aqui, aqui não. E passou o cabelo. Essa mulher aí que falou, quer se comunicar? Mais, né? Porque se comunicar já se comunica. Será que o senta, senta dela para nós sentar? Pode ser. Agora é gente passando na rua. Tu viu como o som fica distante? Não, é completamente... Diferente. Completamente diferente. Arrumar cabelo, né, gente? Senão o João me xinga. Ninguém tá aparecendo. Ajeita aí, pra... Olha, hoje são meia-noite e 10. Que horas são? Meia-noite e 10. O Castelinho? Um castelinho, meia-noite dessa. É. A missão é mostrar a luz e de onde ela veio.
natural da tua vida. Só lhe digo que está traçado e quais são as saídas pra se analisar. A minha atividade é sobrenatural.